nos ajudar, né? Diferentemente do que estava, de onde estava, essas coisas, que tá aqui no Palmeiras é porque tem condições. E às vezes é um momento de um jogador, né? O momento do jogador, às vezes tá em qualquer lugar e lá não tá sendo visto, você tá aqui e você pode... pode mudar tudo, né? A vida de um jogador, você tem que estar sempre preparado para tudo, para que logo surja uma oportunidade e você agarre. Então, vieram para somar. Então, a gente vai acolher bem como acolheu os outros, para que se sinta à vontade também e consiga jogar futebol.